pessoal, cheguei aqui no final. Para mim ficaram faltando 2 pontos altos na carreira de base, mas pode ficar faltando aí 3 pontos altos também, tá? Não tem problema. Agora nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Vamos vir no pé desse leque. Aqui tem um arquinho, e aqui nesse arquinho nós vamos fazer um ponto baixo, 2 pontos baixos, 3 pontos baixos, 4, 5 pontos baixos. Faz 3 correntinhas. E agora, pessoal, nós vamos voltar do lado de cá e vamos ver quantos pontos altos sobrou aqui no final. Sobrou 2 pontos altos aqui no final. Então, agora nós vamos pular 2 pontos altos de cá e no topo do terceiro nós vamos prender com um ponto baixo. Olha só, pessoal, prendemos com um ponto baixo, como ficou o nosso meio aqui. Agora é só repetir aqui o que a gente fez do lado de cá. Faz 3 correntinhas e no terceiro ponto alto da carreira de base, prende com um ponto baixo. Vamos fazer um pouquinho para vocês verem. 3 correntinhas. Conta 1, 2 no terceiro ponto alto da carreira de base, prende com um ponto baixo. 3 correntinhas novamente no terceiro ponto alto da carreira de base, prende com um ponto baixo. Até finalizar a nossa sequência de pontos altos em pé, ok, pessoal? Até chegar aqui nessa divisão. Então, eu vou finalizar essa sequência e já volto com vocês. Pronto, pessoal, a nossa carreira de arquinhos. Nós estamos aqui na divisão, como no lado de lá, como nós fizemos no lado de cá aqui. E agora, nós vamos fazer 3 correntinhas. E entre um ponto alto deitado e o outro aqui da carreira de base, nós vamos achar o encontro entre eles. E vamos prender aqui com um ponto baixo. Uma, duas correntinhas. Encontro entre um ponto alto deitado de cá e um ponto alto deitado do lado de lá. No encontro entre eles, prende com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. No encontro entre os 2 pontos altos deitados da carreira de base, a gente prende com um ponto baixo. E nós vamos repetir isso até finalizarem os pontos altos deitados, ok, pessoal? Até aqui é onde começa o cordão, olha só. Como a gente fez lá do outro lado. Ok? Então, eu vou finalizar essa sequência e já volto com vocês. Pronto, pessoal, cheguei aqui no final da nossa sequência de arquinhos. Agora, a gente vira o trabalho. Pessoal, agora a gente vai fazer uma contagem, que novamente é um macetinho que eu uso aqui. Como cada um de nós está trabalhando com uma medida, para cada um de nós vai ter uma quantidade de arquinhos aqui na carreira de base. O que eu quero aqui é fazer em um arquinho um lequinho, pulo um arquinho no próximo, um lequinho. Então, em arquinho sim, arquinho não, um lequinho. E como cada um de nós tem uma medida, cada um de nós vai ter uma quantidade de arquinhos, de lequinhos aqui. A minha forma de colocar esses lequinhos aqui pode ser diferente da forma de vocês aí. Então, o que que a gente vai fazer para não dar erro? Eu vou vir aqui no meio. Aqui vai ter como se fosse um lequinho. Então, a gente conta aqui como se fosse um lequinho aqui nesse meio, um leque. Então, a gente vai contar aqui para trás. A gente vai pular um arquinho, no próximo terá um leque. Pulo um arquinho, no próximo terá um leque. E segue assim: pulo um arquinho, no próximo terá um leque. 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 Então, para minha medida, eu vou começar colocando um leque nesse segundo arquinho aqui. Então, vamos lá. Nesse segundo arquinho, eu vou fazer 3 pontos altos, uma, duas correntinhas, 3 pontos altos. Porque o nosso leque agora é formado por 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos, ok, pessoal? Feito o leque, faz uma correntinha. Nesse próximo arquinho da carreira de base, prende com um ponto baixo. Faz uma correntinha, vamos para o próximo arquinho. Repetir o leque dentro dele: 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos.
Feito o leque, faz uma correntinha. No próximo arquinho da carreira de base, prende com um ponto baixo. Feito isso, faz uma correntinha. Próximo arquinho, faz um leque dentro dele. Um, dois, três pontos altos, duas correntinhas. Um, dois, três pontos altos. Feito o leque, faz uma correntinha. Próximo arquinho da carreira de base, prende com um ponto baixo. Faz uma correntinha. Próximo arquinho da carreira de base, faz um leque nele, que é formado por três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. E nós vamos repetir esse processo, pessoal, até chegar aqui no meio, ok? Sempre em repetição do que a gente está fazendo aqui agora. Então, eu vou finalizar essa sequência até chegar aqui no meio e já volto com vocês. Pronto, pessoal, cheguei aqui no meio. Eu fiz um leque, tem um arquinho e o meio aqui, exatamente o meio da peça. Agora, eu não vou fazer uma correntinha e prender nesse próximo arquinho da carreira de base. Eu vou fazer uma correntinha, pule esse arquinho da carreira de base. À frente, nós temos uma sequência de cinco pontos baixos. No primeiro, faz um ponto alto, dois pontos altos. No próximo, faz um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Próximo, um ponto alto. Próximo, um, dois pontos altos. Faz uma correntinha de intervalo, pula o próximo arquinho na carreira de base e no seguinte faz um leque, que é o nosso leque já conhecido para essa sequência. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. E fica assim o nosso meio da peça, olha só, o início da nossa saia. Aqui à frente agora, nós vamos repetir o que nós fizemos aqui, ok, pessoal? Do lado de cá, repete o que nós fizemos aqui, ok? A forma é a mesma, é uma forma gêmea de fazer, ok, pessoal? Então, eu vou finalizar essa sequência aqui de leques, e já volto com vocês. Pessoal, pronta a carreira, olha só. Agora, nós vamos virar o trabalho. Acima desse ponto alto que a gente faz um ponto baixo, mais três correntinhas que vão equivaler a um ponto alto duplo. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante, que são três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito meu leque, eu vou direto para o próximo leque da carreira de base, fazer acima dele um leque semelhante. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o leque, pula para o próximo leque da carreira de base e faz acima dele outro leque semelhante. E até chegar aqui na metade da peça, esse é o processo, ok, pessoal? Leque sobre leque, da forma como nós fizemos aqui no início, até chegar aqui no meio, tá? Então, eu vou terminar essa sequência aqui e já volto com vocês. Pronto, pessoal, cheguei aqui no meio. Agora, nós vamos fazer duas correntinhas. Vem para essa sequência de pontos altos da carreira de base e no primeiro, faz um ponto alto, uma correntinha. No próximo, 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 ponto alto e correntinha. No próximo, ponto alto e correntinha. E no próximo, ponto alto e duas correntinhas.
Então, nós fizemos duas correntinhas e acima de cada um desses pontos altos dessa sequência de pontos altos da carreira de base, nós colocamos um ponto alto e uma correntinha, por 7 pontos altos aqui da carreira de base. No final, depois que acabaram as sequências de pontos altos, nós fizemos aqui duas correntinhas. E agora, nós vamos para a nossa sequência de leque. Acima do próximo leque, faz um leque semelhante. Olha só, 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos. Próximo leque da carreira de base, acima dele faz outro leque semelhante. E desse lado de cá, nós vamos repetir o processo que nós utilizamos nesse lado de cá. Esse lado de cá é igual a esse aqui. Então, para esse lado aqui, nós vamos copiar o que nós fizemos nesse lado de cá. Leque sobre leque, leque sobre leque, até chegar no último leque. Eu vou finalizar essa sequência de leques e já volto com vocês. Finalizei a carreira, olha só, pessoal. Eu tô aqui no final da carreira. O último na carreira aqui é um ponto alto e acima dele, eu laço o fio duas vezes na agulha e faço um ponto alto duplo. Acima desse último ponto alto dessa carreira de base. Agora, nós vamos virar o trabalho. Acima desse ponto alto duplo que a gente está, a gente faz um ponto baixo, mais 3 correntinhas que vão equivaler a um ponto alto duplo. Próximo leque da carreira de base, faz um leque semelhante acima dele, que são 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos. Feito o leque, faz 2 correntinhas. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante. 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos. Feito o leque, faz 2 correntinhas. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante. E esse é o processo para a nossa sequência de leques dessa carreira, ok, pessoal? Um leque, 2 correntinhas, leque. Segue repetindo leque sobre leque com intervalo entre eles de 2 correntinhas. E segue nessa sequência de repetição até chegar aqui na metade da peça, na metade da carreira. Então, eu vou finalizar essa sequência aqui e já volto com vocês. Cheguei no final da minha sequência de leques e nós estamos na metade da carreira. Eu fiz um leque, 2 correntinhas. Agora, nós vamos para a nossa sequência de espacinhos da carreira de base. No primeiro espacinho, faz um ponto alto, mas não fecha, deixa na agulha. 2 pontos altos, que não fecha, deixa na agulha. 3 pontos altos, que também não fecha, deixa na agulha. E aí, sim, fecha os 3 juntos. Faz 2 correntinhas, próximo espacinho da carreira de base, novamente. Um ponto alto que a gente não fecha, deixa na agulha. 2 pontos altos que a gente não fecha, deixa na agulha. 3 pontos altos que a gente não fecha, deixa na agulha. E aí, sim, fecha os 3 juntos. Faz 2 correntinhas, próximo espacinho, um ponto alto que a gente não fecha, deixa na agulha. 2 pontos altos que a gente não fecha, deixa na agulha. 3 pontos altos que a gente não fecha, deixa na agulha. E aí, sim, fecha os 3 juntos. E esse é o processo, ok, pessoal? Para cada espacinho, 3 pontos altos fechados juntos e entre eles, intervalos de 2 correntinhas. Como a gente fez aqui, olha só. Então, eu vou preencher esses espacinhos que faltam aqui e já volto com vocês. Pessoal, finalizado, nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos puff, que são 3 pontos altos fechados juntos, olha só. Feito isso, faz 2 correntinhas, próximo leque da carreira de base, vamos fazer acima dele um leque semelhante. 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos. Feito o leque, faz 2 correntinhas e o processo aqui à frente é semelhante ao processo que nós fizemos aqui do lado de cá, olha só, e que nós já iniciamos aqui, que é leque e 2 correntinhas.
acima de cada leque um leque, com intervalo entre eles de duas correntinhas, como nós fizemos aqui do lado de cá, ok, pessoal? Um lado é sempre gêmeo do outro. Então, eu vou finalizar essa sequência de leques e já volto com vocês. Finalizada a nossa carreira, nós estamos aqui no final dela, laço o fio na agulha. O último da carreira é um ponto alto duplo, nós vamos laçar o fio duas vezes na agulha e acima dele nós vamos fazer outro ponto alto duplo. Agora, nós vamos virar o trabalho. Acima desse ponto alto duplo que a gente está, a gente vai fazer um ponto baixo mais três correntinhas que vão equivaler a um ponto alto duplo. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante, que são três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o leque semelhante, faz três correntinhas. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante, que são três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o nosso leque, faz três correntinhas. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. E até chegar na metade da carreira, esse é o processo para essa carreira, ok, pessoal? Leque sobre leque, com intervalo entre eles de três correntinhas. Então, é leque, três correntinhas, leque, três correntinhas, leque, até chegar aqui na metade da peça. Eu vou finalizar, então, essa sequência e já volto com vocês. Finalizada a minha sequência, cheguei na metade da sequência. Agora, nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Eu chamo esse motivo que a gente está fazendo aqui de motivo abacaxi. E nós temos aqui na carreira de base, nesse motivo abacaxi, seis pontos puff, olha só, com intervalo de duas correntinhas entre ele. Então, a gente vai repetir. No primeiro espacinho, a gente vai fazer um ponto alto que a gente não vai fechar, dois pontos altos que a gente não vai fechar, três pontos altos que a gente não vai fechar, e aí sim fecha os três juntos, com duas correntinhas de intervalo. Próximo espacinho, um ponto alto que a gente não vai fechar, dois pontos altos que a gente não vai fechar, três pontos altos que a gente não vai fechar, e aí sim fecha os três juntos. Faz duas correntinhas de intervalo, próximo espacinho, um ponto alto que a gente não vai fechar, dois pontos altos que a gente não vai fechar, três pontos altos que a gente não vai fechar, e aí sim fecha tudo junto. Uma, duas correntinhas, próximo espacinho, um ponto alto que a gente não vai fechar, dois pontos altos que a gente não vai fechar, três pontos altos que a gente não vai fechar, e aí fecha tudo junto. Uma, duas correntinhas, próximo e último espacinho, faz nele um ponto alto que a gente não vai fechar, dois pontos altos que a gente não vai fechar, três pontos altos que a gente não vai fechar, e aí sim fecha tudo juntos. Olha como ficou. Agora, nós ficamos com cinco pontos puff, com intervalo de duas correntinhas entre eles. Feito isso, faz três correntinhas, vamos para o próximo leque da carreira de base, fazer acima dele um leque semelhante, que são três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o leque, faz três correntinhas, e o processo para o lado de cá é semelhante ao processo que nós utilizamos para fazer esse lado de cá, que é leque, três correntinhas. Inclusive, nós já começamos a fazer ele do lado de cá, nós já fizemos um leque e três correntinhas. Agora, é só fazer leque, três correntinhas, até chegar no último leque, ok, pessoal? Então, eu vou finalizar essa sequência e já volto com vocês. Finalizada a sequência, chegamos no final da carreira. Nós vamos laçar o fio duas vezes na agulha. O último na carreira de base é um ponto alto duplo e acima dele a gente faz um ponto alto duplo. Agora, nós vamos virar o trabalho.
Acima desse ponto alto duplo que a gente está, nós vamos fazer um ponto baixo, mais três correntinhas que vão equivaler a um ponto alto duplo. Vamos para o próximo leque e fazer acima dele um leque semelhante. Feito o leque, faz três correntinhas. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante. Que são três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o leque, faz três correntinhas. E esse é o processo para essa carreira, ok, pessoal? Leque, três correntinhas, leque, três correntinhas, até chegar na metade da carreira. Olha só. Então, eu vou finalizar esse processo e já volto com vocês. Finalizada a sequência, chegamos na metade da peça. Nesse último leque, antes do nosso abacaxi, nós vamos fazer um leque triplo. É o nosso leque triplo. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o nosso leque triplo, faz duas correntinhas. Vamos para a nossa sequência de pontos puff do nosso motivo abacaxi. No primeiro espacinho, a gente faz um ponto alto, mas não fecha, dois pontos altos, mas não fecha, três pontos altos, mas não fecha, e aí sim fecha os três juntos. Faz duas correntinhas, próximo espacinho, faz um ponto alto, mas não fecha, dois pontos altos, mas não fecha, três pontos altos, mas não fecha, e aí sim fecha os três juntos. Faz duas correntinhas, próximo espacinho, faz um ponto alto, mas não fecha, dois pontos altos, mas não fecha, e aí sim fecha os três juntos. Uma, duas correntinhas, próximo e último espacinho desse nosso motivo abacaxi, faz um ponto alto, mas não fecha, dois pontos altos, mas não fecha, três pontos altos, mas não fecha, e aí sim fecha tudo junto. É o último ponto puff da nossa sequência, que agora é de quatro pontos puff. Feito isso, faz duas correntinhas. Próximo leque da carreira de base, nós vamos fazer nele um leque triplo, formado por três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Olha como fica. Esse é o nosso motivo abacaxi, e ele é formado por pontos puff. E a cada carreira, as sequências de pontos puff vão diminuindo. Para compensar essa diminuição aqui, a gente aumenta a quantidade aqui de pontos em leque. Olha só. Então, do lado de cá do nosso motivo abacaxi, nós fizemos um leque triplo, e do lado de cá também. Continuando, feito o leque triplo, faz três correntinhas. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante. É o que eu chamo também de um leque normal. E o que é um leque normal? Nesse caso aqui, são três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito isso, faz três correntinhas, e agora é só repetição. A mesma coisa que a gente fez aqui do lado de cá, nós vamos fazer como sempre do lado de cá, até chegar no último leque, ok, pessoal? Leque, três correntinhas, leque, três correntinhas. Então, eu vou finalizar essa sequência até chegar no final da carreira, e já volto com vocês. Finalizada a sequência, cheguei no final da carreira. Olha só a nossa peça, a nossa carreira como ficou. Aqui no final da carreira, a última coisa é um ponto alto duplo. Nós vamos laçar o fio duas vezes na agulha e acima dele nós vamos fazer um ponto alto duplo. Pessoal, agora nós vamos fazer diferente. Vamos posicionar a peça de forma que a gente feche ela. Olha só. Eu estou segurando o crochê nessa posição e eu vou dobrar a peça. Ela está dobrada e eu estou na mesma posição que eu estava agora mesmo. Eu não virei a minha mão com o crochê. Ela continua na mesma posição, peça dobrada.
Olha só. Ela está dobrada. Nós vamos vir aqui na outra ponta e vamos unir as duas pontas. Na outra ponta, nós temos um ponto baixo mais três correntinhas, que equivalem aqui a um ponto alto duplo. Na terceira dessas três correntinhas, a gente vai laçar e vai fechar a carreira com um ponto baixíssimo. Olha só, a peça ficou fechada. Não dá erro aqui, pessoal, porque se vocês fecharem errado, vocês vão ver, ok? A peça vai ficar torta e não vai fechar como uma peça de roupa normal. Nesse caso aqui, ela fechou normalmente, como uma peça de roupa normal. Olha aí. A minha dica sempre é essa. Vamos fazer novamente. A gente finalizou a carreira. Olha só, a peça tá jogada para lá. A gente vai nesse ponto onde a gente tá aqui, vai segurar. Segura a peça aqui, traz a peça e dobra ela. Olha só. Ela ficou dobrada aqui. Olha aí, sem entortar a peça nem nada. Agora a gente vai lá na outra ponta. Nós temos nela um ponto baixo mais três correntinhas que equivalem a um ponto alto duplo. Na terceira dessas três correntinhas, nós vamos fechar a carreira com um ponto baixíssimo. E a peça se fechou. Olha só. Olha aqui aonde a gente fecha ela, ó. A partir de agora, a gente trabalha ela em carreiras circulares e não indo e vindo como a gente estava trabalhando, ok, pessoal? Continuando então, nós unimos o início e o final da carreira com um ponto baixíssimo. Agora, a gente vai subir três correntinhas que equivalem a um ponto alto. Vamos fazer duas correntinhas de intervalo, e ainda nesse ponto que a gente está, a gente vai fazer um ponto alto formando um Vzinho, olha só. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas, próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante, que são três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o leque semelhante, faz três correntinhas. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante, que são três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. E a gente segue assim em repetição, leque, três correntinhas, leque, três correntinhas, até chegar na metade da peça, até chegar aqui no nosso leque triplo, ok, pessoal? Pessoal, finalizada a sequência, chegamos no nosso leque triplo. No primeiro espacinho dele, a gente vai fazer um leque normal, que são três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o nosso leque, faz três correntinhas. Vamos para o próximo espacinho do nosso leque triplo, fazer dentro dele um leque normal. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Olha só como ficou então. Feitos os nossos dois leques, faz duas correntinhas, chegamos na nossa sequência de pontos puff. No primeiro espacinho deles, faz um ponto alto e não fecha, dois pontos altos e não fecha, três pontos altos não fecha, e aí sim fecha os três juntos, formando o nosso ponto puff. Feito isso, faz duas correntinhas. Próximo espacinho, faz um ponto alto, não fecha, dois pontos altos, não fecha, três pontos altos, não fecha, e aí sim fecha tudo junto. Feito isso, faz duas correntinhas. Próximo espacinho, dentro dele, faz um ponto alto, não fecha,
dois pontos altos não fecha, três pontos altos não fecha, e aí sim fecha os três juntos. Finalizada a nossa sequência de pontos puff, faz duas correntinhas e vamos para o nosso leque triplo. No primeiro espacinho do nosso leque triplo, a gente faz um leque normal, que são três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o nosso leque normal, a gente faz três correntinhas. Vamos lá para o próximo espacinho do leque triplo, fazer dentro dele um leque normal. É o nosso processo de aumentar a quantidade de leques. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Olha como fica, pessoal. Continuando, então, faz três correntinhas, vamos para o próximo leque da carreira de base, fazer acima dele um leque semelhante. E agora, até finalizar a carreira, vai ser assim, ok, pessoal? Leque sobre leque, leque, três correntinhas, leque, três correntinhas, até fechar a carreira. Então, eu vou finalizar essa carreira e já volto com vocês. Pessoal, finalizada a nossa carreira, nós chegamos na parte da união das carreiras, olha só. Agora, nós vamos fazer três correntinhas. No início da carreira, nós fizemos um Vzinho, formado por três correntinhas que equivalem a um ponto alto e duas correntinhas de intervalo. Na terceira dessas três correntinhas, laça e fecha a carreira com um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos para dentro desse Vzinho. Aqui dentro desse Vzinho, nós vamos subir três correntinhas para o primeiro ponto alto e vamos fazer mais um segundo e um terceiro ponto alto. Feito isso, faz duas correntinhas e ainda dentro do mesmo espaço, mais três pontos altos. Nós estamos formando aqui um leque, olha só. Feito o leque, faz três correntinhas, próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. E a partir daqui, até chegar no nosso motivo abacaxi, que fica na metade da carreira, nós vamos seguir essa sequência, ok, pessoal? Leque sobre leque, leque, três correntinhas, leque, três correntinhas, como a gente já vem fazendo. Então, eu vou finalizar essa sequência e já volto com vocês. Finalizei a sequência, pessoal, cheguei no motivo abacaxi. E no último leque, aqui antes do motivo abacaxi, nós vamos fazer um leque triplo. Fiz o meu leque triplo. Feito o leque triplo, faz duas correntinhas. Chegamos na nossa sequência de pontos puff e nós temos dois espacinhos nela. No primeiro, a gente faz um ponto alto não fecha, dois pontos altos não fecha, três pontos altos não fecha e aí sim fecha os três juntos. Faz duas correntinhas de intervalo, próximo espacinho, faz nele um ponto alto não fecha, dois pontos altos não fecha, três pontos altos não fecha e aí sim fecha os três juntos. Nós ficamos para essa carreira com dois pontos puff no nosso abacaxi. A gente está finalizando o nosso motivo abacaxi. Feito isso, faz duas correntinhas. Próximo leque da carreira de base, nós vamos fazer nele um leque triplo, formado por três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Eu chamo ele de leque triplo porque ele tem três sequências de três pontos altos. Feito o leque triplo, faz três correntinhas. Próximo leque da carreira de base, faz um leque semelhante acima dele. Feito o leque, faz três correntinhas. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante. E a partir de agora, até finalizar a carreira, essa é a nossa sequência, ok, pessoal? Um leque formado por três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, leque sobre leque, com intervalo de três correntinhas entre eles, até finalizar aqui a carreira, tá?
Então eu vou finalizar essa carreira e já volto com vocês. Pessoal, finalizada a carreira, eu fiz três correntinhas, venho no primeiro leque da carreira, na terceira das três correntinhas iniciais e fecho a carreira com um ponto baixíssimo. Agora, no próximo ponto alto, eu faço um ponto baixíssimo, no próximo um ponto baixíssimo, e já vou para dentro do leque também com um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos para a próxima carreira. E acima desse leque que a gente tá, a gente sobe três correntinhas para o primeiro ponto alto e faz mais dois pontos altos. Faz duas correntinhas de intervalo e ainda nesse espacinho que a gente tá, mais três pontos altos formando o nosso leque. Feito o leque, faz três correntinhas. Próximo leque da carreira de base, faz acima dele um leque semelhante. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. E essa é a sequência para essa carreira até chegar no nosso motivo abacaxi, ok, pessoal? Como a gente já vem fazendo. Leque sobre leque, como a gente já vem fazendo, até chegar aqui no nosso leque triplo, ok, pessoal? Então, eu vou finalizar essa sequência e já volto com vocês. Finalizada a sequência, cheguei no meu leque triplo, eu fiz três correntinhas, vou para o primeiro espacinho do leque fazer dentro dele um leque normal. Que para essa sequência aqui é formado de três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o leque normal, faz três correntinhas, vamos para o próximo espacinho do leque triplo, fazer dentro dele outro leque normal. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o leque, faz duas correntinhas. Chegamos no nosso motivo abacaxi. No último ponto puff dele, a gente agora vai fechar o motivo abacaxi. Nós temos aqui só um espacinho, um único espacinho, e dentro dele a gente vai fazer um ponto alto e não fecha, dois pontos altos não fecha, três pontos altos que a gente não fecha, e aí sim fecha os três juntos. A gente finaliza o nosso motivo abacaxi, olha só. Feito o nosso motivo abacaxi, faz duas correntinhas. Vamos para o nosso leque triplo, primeiro espacinho dele, faz dentro dele um leque normal. Formado por três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feito o leque, faz três correntinhas. Vamos para o próximo espacinho do nosso leque triplo, fazer dentro dele um leque normal. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Olha como fica. Feito isso, faz três correntinhas. Vamos para o próximo leque da carreira de base, fazer acima dele um leque semelhante. E agora, até finalizar a carreira, é essa sequência, ok, pessoal? Um leque, três correntinhas, leque, leque sobre leque, como a gente já vem fazendo aqui, até finalizar a carreira. Então, eu vou finalizar essa carreira, essa sequência, e já volto com vocês.